Vai o Instituto da Democracia Portuguesa iniciar um conjunto de entrevistas com personalidades relevantes da cena política nacional que, pelo seu testemunho e pela sua atuação, têm muito a dizer a todos nós. Entendemos que essas personalidades têm ou uma história de vida ou um conjunto de declarações muito precisas e muito focadas, que, procurando ultrapassar as generalidades e os discursos que todos conhecemos sobre a crise que o país atravessa, apontam caminhos do ponto de vista cívico, caminhos do ponto de vista económico, caminhos do ponto de vista cultural. E a missão do Instituto da Democracia Portuguesa, que é uma missão de congregar todos aqueles que, com espírito verdadeiramente patriótico e democrático, acham que Portugal tem de fazer uma transição para uma democracia melhor e que tem de chamar a si a sociedade civil, essa missão do Instituto da Democracia Portuguesa queremos que seja feita a várias vozes. Queremos que seja feita em harmonia, por personalidades de quadrantes muito diferentes, mas que se congregam no nosso Instituto e na nossa missão, porque todas elas abdicam daquelas particularidades e daqueles aspectos de cada um para verdadeiramente poderem contribuir para o bem comum. São essas personalidades que falarão nestas entrevistas. Onde estava a Mocidade Portuguesa, não sabia? Sim. Já sabia. Desse grupo radiofónico, a certa altura, fazia teatro. Eu não fazia teatro. Não sei se a minha mulher chegou a fazer lá teatro, se não, porque não. Mas era um grupo de tal, fazia teatro. Estava, portanto, tinha, a certa altura, resolveu sair da tutela da Mocidade Portuguesa. E foi fundar o Centro Nacional de Cultura, sem novidade nenhuma. Está claro que eu não pertencia ao teatro radiofónico, mas pertencia a esse grupo do teatro radiofónico que de vez em quando fazia uns acampamentos de discussão ali para o Ribatejo, para a zona de Constança, de Mendes e dessa coisa. E daí saiu o Centro Nacional de Cultura. Portanto, o Centro Nacional de Cultura, a primeira coisa que foi feita foi por um grupo de gente que discutia a monarquia e que era como evidentemente que isto desenvolveu-se imenso, em princípio por causa das pessoas que constituíam esse grupo, em especial o Dr. Fernando Amado, e mais integralistas ainda daquela altura, que não tinham nada a ver com o Estado Novo, não é? Mas que tinham ficado independentes da situação do Estado Novo, tiveram mesmo na própria oposição ao Estado Novo, e desenvolver-se, portanto, o Centro Nacional de Cultura. Está claro, o Centro Nacional de Cultura seguiu um caminho importante e, de certo modo, cria mais o problema cultural na generalidade em relação ao país, e apareceram, portanto, depois os grupos monárquicos a partir desta situação. O primeiro grupo monárquico era um grupo muito reduzido, de que eu fazia parte do João Camossa, que já ouviu falar, fazia parte do Quintão Caldeiras, não sei se já morreu, se ainda é vivo, se quem ainda é vivo. E fazia parte, assim, uma espécie de artistas monárquicos. Foi esta que aparece nas publicações, não sei se já viu, Rei Povo. E tudo isso. Portanto, esse grupo depois, evidentemente, quando há as primeiras eleições que no Estado Novo, que havia uma certa
Alexandre Colombo, deste grupo mais de fila, não é? Quer dizer, aí tomou maior vulto. Maior vulto e maior importância. Foi-se andando, chega-se depois ao problema da constituição do PPM. E como é que foi esse processo? Como é que foi tomar o PPM? Foi a partir deste primeiro grupo que funcionou nas eleições livres, no Estado, que foram no Estado Novo, quer nas eleições de Porto Alegre, quer nas eleições de Lisboa, o Henrique Coulo, muito importante era o Henrique Ruas, era o Vaz Pinto, o Coronel, o General, que ele chegou, era depois, e muito mais essa gente, ainda há restos desses seis, dessa gente. E formou-se sempre com uma relação muito íntima com a necessidade da democratização. Tanto quando há o Congresso de Coimbra, que também chamava Congresso Republicano, sabia dessa história. Não, a história do Congresso Republicano Coimbra. Não, é que nós viemos convidar para o Congresso Republicano de Coimbra. Convidaram os monárquicos deste grupo. E os monárquicos e puseram o nome ao Congresso, Congresso Democrático de Coimbra. Portanto, e contribuíram com intervenções escritas. Eu tenho algumas, outros têm outras. Qual era o teor dessas intervenções? Era sobre o problema do país. Em geral, era para ser o Congresso Republicano. Nós, Congresso Republicano, não íamos. Claro. Não era assim tão claro nessas alturas como se pensa hoje. E, portanto, fizemos a condição, se observamos, mas o Congresso chama-se democrático. Há muito essa ideia de que muitas pessoas pensam que os monárquicos são também fascistas. Nessa altura também pensavam isso? Porque é que não, quem pensava isso eram alguns próprios monárquicos. Ah, bem curioso. Pois, porque como havia uma ação popular muito grande do João Camoça, de um que se chamava o Primo dele, mas não soube se era Primo, se era o Almeida. Agora me escapa o nome, tenho que procurar mais. Era o Quintão Caldeira, que era o sargento, coitado, que morreu no assalto ao quartel de Beja. Portanto, e que era também deste grupo, também teve, portanto, válidos. O Camoça teve preso, como sabe. Teve-se lá e buscar, se não morria lá na prisão, com uma cunha do cardeal patriarca. Os outros passavam lá só um ou dois dias, pois tinham medo de os ter preso, porque era um momento importante. Eu estive lá só 2 horas. Mas ainda lá esteve. Ah, estive. Não deve ter sido fácil. Fácil é 2 horas. Eu saí da Brasileira, às tantas, fui-me apresentar onde estava chamado, fiquei preso e saí 2 horas depois para a Brasileira outra vez. Portanto, não posso fazer isto uma glória de perseguido político. Eu também não sabia que iam ser 2 horas, não é? Não, mas 2 horas é um futebol cheio, são 2 horas, não é? Quer dizer, não tem assim problema nenhum. Portanto, não é preciso fazer um escarcéu com isso, não fui parar ao Tarrafal, nem nada disso, só fui lá para lá. Aquilo lá era difícil, são 2 horas difíceis. 2 horas difíceis porque as pessoas da Pito estavam mal informadas. Tinham julgado que eu é que tinha pago todo o problema das eleições e de um panfleto que houve sobre umas mortes em Vila Franca de Xira pela polícia. E que saíram nos jornais. E esse panfleto parece-me foi a origem desta coisa. Mas quem pode saber isso melhor é o Quintão Caldeira, se ainda for vivo, e é também, talvez, o Luís Coimbra. Luís Coimbra, claro. É saber, porque eu já atrapalho hoje os acontecimentos, porque a gente não decora os acontecimentos, mas não decora a data nem as horas, não. Bem, portanto, há esse grupo todo que reuniu. Na rua Alexandre Colombo, forma o movimento monárquico independente para concorrer às eleições. Mas aí esse movimento monárquico independente tinha uma facção, chamemos assim, mais à esquerda e outra mais à direita. E então resolvemos
inteligentemente, muitas vezes falta muito aos meios monárquicos, resolvemos que um grupo nosso, mais à direita, fosse para a CELD e o grupo mais à esquerda fosse para a CD. Muito bem, já bem visto. Tá, mas os monásticos são, eram, quer dizer, era difícil de compreender. Portanto, foi um grupo para a CELD e foi outro grupo para o CDE. Eu fui dos que foi para a CDE. Mas foram, outros foram para a CELD e o trabalho foi muito bom. Muito bom porque estar representado em duas facções da situação, da oposição à situação, era muito importante. Claro. Isso passou-se. Foi as primeiras, daí vieram as eleições de Porto Alegre, Lisboa, essa coisa toda. Depois disto, forma-se o PPM. Está claro que houve sempre, até no Centro Nacional de Cultura, a ideia que depois prevaleceu no PPM e deu origem às primeiras frações do PPM, é se o PPM se devia de aparecer como um partido global, quer dizer, encarando problemas que já tinham sido levantados no Centro Nacional de Cultura, como a ecologia, como isso, como aquilo outro, se devia de ser um grupo, um partido, apenas com a ideia fixa da restauração. Isto foi a grande decisão do PPM. Quer dizer, ou o PPM era o partido dos monárquicos, ou o PPM era um partido monárquico com determinados programas e ideias. Que ganharam no Algarve, por fosse um país, um partido, principalmente, exclusivamente, com a intenção da restauração, e sem, como eles diziam, penduricalhos de ecologias, disto, daquilo e daquilo. Isso foi a grande visão do PPM.